já de seguida temos o bailinho aqui da nossa freguesia com o assunto Os Canalizadores. O autor do assunto é o Brito Fraga, o autor das cantigas Artur Miranda e da música Sérgio Mel. São 17 elementos e têm duração de 40 minutos. Desde já um agradecimento a estes rapazes que aqui estão, que não desistiram e que mais um ano elevam o bom nome de São Bartolomeu. Um aplauso para eles. Tá bom. Boa noite. Queria só fazer aqui uns pequenos agradecimentos a entidades e pessoas que colaboraram connosco. Desde já a Junta de Freguesia, a Casa do Povo. Também houve duas entidades, o Clube de Jude, na pessoa da Cláudia, aqui da Freguesia, que nos emprestou a carrinha, que nos tem dado imenso jeito, e também o Angra Bassi, que também nos emprestou uma carrinha. Queríamos também agradecer o Jaime Oliveira, porque ele que nos pinta os cenários, e também o Vítor Armando, também que nos dá sempre uma ajuda na parte da carpintaria. Desde já agradecer a vossa presença, para nós é um prazer dançar aqui na nossa Freguesia, espero que gostem, obrigado, bom Carnaval. Isso é que é mesmo de uma pessoa ficar chateada. Pois a Anitta da casa de banho, variada, tem que vir para a retrete do quintal. Já alguém para vários canalizadores e nada. Está tudo para os bailes de carnaval. É, pá, isso está frio, filho da banda. É mais atrás, vou ali e vai que orte. Ah, oh, que bela cagada. Não há nada melhor, é como ir cagar. Ei, não há papel. Manuel! Oh, Manuel! Traz papel! Aquele meu homem não ouve nada. Manuel! Nada. Ah, vocês, tem aqui uma filhinha. Ai, que medo. Mas vai ter que dar então. Ei, já se cheio doente! Ai, que bati que dei no chão! Ai, que carinha! Ah, Manuel! Manuel! Ah, mulher, para que essa gostaria? Está aqui um papel! Só agora, seu anormal! Olha, já estou em brasa! Arranja-te para essa canosadores que ainda vem mais para o quintal! A partir de hoje, só caga em casa! Olha, parece que já chegaram os canalizadores. Já não era sentido, vamos chegar. Thank you.
pois as tradições ficaram e o carnaval regressou. Os deuses já renovam, animados e o povo vai celebrar. Que custa nada desejar a tradição com toda a emoção deste carnaval. Pois não vai regressou a alegria que livra desta terceira, regressou a harmonia desta gente hospitaleira, regressou todo o amor que enche o nosso coração, regressou todo o fervor desta tua multidão. Estamos a levar animados e o povo para celebrar. Desejar a tradição com toda a emoção desde o carnaval. Posso vai todo o povo se diverte com este teu festival. Todo o povo se converte ao fogão do carnaval. Tradição que nos afeta, que nos torna deslumbrantes. Tradição que nos conecta com os nossos imigrantes. Estamos a um povo animados e um povo para celebrar. E por lembrar, desejar a tradição com toda a emoção deste carnaval. Pois não vai igual. Sem mais queremos passar, vou deixar nosso conjunto de outra moda apresentar o tema do nosso assunto. Senhoras e meus senhores, pedimos vossa atenção para os canalizadores que só armam confusão. Estamos cá de novo animados e no povo para celebrar. E vamos com toda a emoção deste carnaval. Pois não vai ser entregue ao Criador. Por isso, irmãos, enchei os corações de alegria e pagai o culto aqui ao Padre da Freguesia. Epá, que enjoo vem desta retrete. Oh, tia Sozoete, tia Sozoete! Quem é? São os canizadores? Não, é o Padre João. Estou a pedir para o culto em nome do Senhor. O seu Padre sabe arranjar um spell? Não. Então o dinheiro é para o canizador. Oh, Beto, tu vens de braços abertos, prestes a ser o Cristo Rei, o que é que está-te a dar? Epá, isto é uma medida que criei. Deste tamanho, estás a reparar? E a braguilha aberta para que é? É para arrejear? Ei, olha, aguenta aqui a medida. Eita. Que é para arrejear. Dá cá a medida. Ah, é. Ei, fiquei sem a medida. Ainda tens a medida? Eu não, já te dei! E que sorte que esse é um gajo prevenido que tinha a medida num papel escrevido. Calma, calma. O ladrão na morte. Bom, eu vou amarrar ali o cão à fogueira para não vos pegar, tá bom? Para onde começar a trabalhar. Isto está de ramais, já chega à sala, até. Já quer a sala. Oh. Ei, se não há cão, vamos trabalhar. Ei! Ei! Ei!
É lá! Isto ainda podia derramar! Olha, há ali na mala um frasco de pica na usação. Vê se na digi no rótulo, dizendo que isso filmes. É melhor tu ler, se calhar que eu sou meio analfabeto. É, agora que estás a falar, chama-se analfabeto só os que não sabem ler. Porquê é que não sabes chamar alfabeto só os que sabem ler? Sério, eu não percebo nada de geografia. E por falar em geografia, quantos testículos é que a gente tem? Quatro. Quatro. Ei, mas os meus de hoje garanto. Olha, testículos já à parte, vamos hoje a trabalhar. Começa aí a espetar. É, homem, a tia Suzu está muito, a tia Suzu é. Olha uma moeda aqui, ó. Isto é um erro. É um erro, é. É um erro, é um erro. Ei! Ih, para estar a espingar! Fecha a boca! É para isto não está a resultar. A gente é que arrancou o spell. Espera aí. Oh, bem, eu não estou a conseguir arrancar. Dá aqui uma mão. Espera aí. Epa! É para te agarrar o spell! Eu agarrei onde havia merda. Anda lá! Parei! Se calhar nunca pensei! Ah, tu deste uma camarada espartada! Acho que fiquei da batição ainda lá! Não, isso está fácil! Não, é para baixo, para baixo! É! Ainda sai nem para cima nem para baixo! O que é que eu faço agora? À frente! Eu vou ter que cortar! Cortar o quê? A tampa? Não, a pomba! Não! A pomba não! A tampa fica, então! Fred, a tampa faz mais falta! Fred, o que vais fazer? Fecha os olhinhos! Não custa nada! Está quase! Resultou, vá, então! Epa! Que é para descansar as vistas? Oh, Manuel! Tu és mesmo um anormal! Olha, sabes ali a minha vizinha? O marido dela dá-lhe um beijo todos os dias de manhãzinha. Porquê tu não fazes igual? Oh, mulher, imagina-se que é que conhece a nossa vizinha! Olha, e tu é ficar cansado que é disparado. Essa coisa de trabalhar em senhores, isso põe a gente cegos. Ei! Cuidado com os tomates! Ah, isso é um saco de tomates? Não, são pregos. É um homem. Renova! Renova, é um homem. E o saco está cheio porque os pregos estavam aí para o sol. Tia Suzé é muito poupada, então. Ela poupa em tudo o que pode. Ainda ontem fiquei com cara de tolo quando ela fez anos e pôs menos 10 velas em cima de bolo. Manel, mulheres. Epá, falei em mulheres. A minha andou-me a chatear para o massagear. Um creme caríssimo que usei. Epá, foi tanto que mal o massageei, ela ficou 15 minutos a cortear. Prazer! Epá, isso não é nada. Eu ontem massageei a minha, eu usei foi manteiga margarina. Ela levou 2 horas a cortear. Prazer! Não, fui de ter limpo as mãos na costuinha. Ando eu assim a pedir para o culto para a freguesia, mas a coisa está ruim, a saca de dinheiro está quase vazia. É batatas, é sopas... Sou padre, ainda bem que lhe encontro. Eu cometi um pecado e comi pipocas. Oh, irmão, podes ir descansar que isso não é pecado. Sou padre, eu cometi um pecado e comi pipocas. Oh, irmão, podes ir descansar que isso não é pecado. Senhor padre! Não me digas que também comeste pipiocas. Não, eu sou o pipiocas.
senhora, deixa-me pôr a andar. Seu pá, seu pá. Olha, o seu pá foi-se embora e tinha o cu de pau pagar. Olha. É. Passa, passa, calma. Ei, perdeste o rebono, o que é? Tu estás cansado. Tu vieste a pé. Não, e tive uma ideia bela. Em vez de apanhar a urbana, vim a correr atrás dela e poupei 2 euros. Tu és é tolo. Se tivesse vindo a correr atrás de um táxi, tinhas poupado 10 euros. Eu é que não posso correr. Eu tenho esta perna de oi. Epá, isso é de ideias. Ah, não é então? Esta tem a mesma ideia e não me dou. Eu preciso de um carro com broa e vim um LX, um bem barato então. Dizia assim, quase novo, só com 2 quilómetros. Imagina que isto com broa. É, tu és mesmo peleirão. É pá, um carro com 2 quilómetros, onde é que eu ia estacionar? Eu. Estás maluco, tu estás a rir sozinho. Nada. Não é nada. E lembrei-me agora daquela história de burro que contaste a semana passada. Ah, achaste assim tanta piada? Então não! Desde então, mal vejo um burro, lembro-me logo de ti. Ora, está pronta a canalização que se fez. E se a gente fosse a pedir uns fritos para o almoço? Subias a fogueira que ficava vigil, pô. Oh, aproveita para subir que eu estava muito. Passar. Será que estão aqui na minha fogueira a roubar? Estou a ver um galho ali meio posgaçado. Ah, não! Isso é um guato que resolveu a fogueira de pá. Um guato pesado. Um guato pesado. Miau! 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 Um guato muito pesado! Ah, é um gato muito pesado. Miau! Não há nada, António. Sebastião, vamos ir ver o Sebastião. Muito obediente esse cão. Muito obediente. Gasta muitos amigos dessa maneira. É, e são um fui e um para mim. Queres só tu a fogueira? É, não faz mal, não há fixe. E tem aqui a minha marmita. Canalizador, o que é canalizador? Traz sempre a sua marmita. Santos de queijo. E a outra? Também é de queijo. É, pido teste de santos de queijo. E a minha mulher faz-me sempre santos de queijo. Deixa abrir a minha marmita. Ei, é fião. A outra. Ei, também é de fião. É de teste de santos de fião. A tua mulher sabe que não gostas de fião e fez-te santos de fião. Não, eu por acaso é que faço as minhas santos. E estou aqui a pensar numa coisa convosca. E vou-te explicar. Eu não gosto de queijo. Não. Tu não gostas de fiambre. As minhas chances são de queijo, as tuas são de fiambre. É, bem, isso é uma ideia disparatada. A gente tira as coisas de dentro como os povos a que se tenham. Freguesia. Oh, Alberto, queria mesmo te falar. Ouvi dizer que foste pai para a quinta vez. É verdade, seu pai. Foi um outro dia. É uma casa cheia de alegria. E a tua mulher onde é que está? Para os parabéns ele dá? Ela foi viajar. Ela foi a Roma. A Roma? Mas fazer o quê? O seu pai lembra-se quando o senhor foi a Roma?
E a gente pediu ao seu padre para acender lá uma vela que ela não conseguia engravidar. Tá, sim. Estás lembrado, sim, não está? Sim. Pois, ela foi tentar apagar essa vela que a lavoura não para de aumentar. Olha o tio Manel e a tia Cezoete, com quem tal foram passear? Não, a gente fomos para um doutor, para uns estudos que me estavam a dar. Ah, e ele assustou no que tinha? Quase, ela tinha 100 euros na carteira, ele pediu 90. Aguenta? Os estudos não queriam passar, não havia nada de remédios para resultar, mas o doutor uma solução inventou. Disse que a minha Cezoete tinha engravidado. Ó, tio Manel! É impossível ter sucesso em engravidar. Ei, o que é certo é que ela nunca mais se lançou. É que é um mel. Oh, desculpa, mas não. Sim. Estou a optar por René. Oh, bem, já viste? Ele não deve ter bracinhos. Não, não está. Tu sabes, cá por aí muitos coitadinhos. Ah. Oh, vão ajudar. É, que é que não dás tu ajudar? Oh, e tens mãos sujas? Já está capaz? Ah, não, não. Isto pode infectar? Ah, caralho, pode apetecer cair. Menos ruim? Vamos abrir a bradilha, se faz favor. A bradilha? Não é para dizer a ninguém. Pode entrar para fora, se faz favor! Pode ser que disse, se faz favor! Queres que eu te faça mais alguma coisa agora? Não, obrigado. É com este frio. Nem sequer te tens a dar mãos cá para o pé. Olha, vamos, mas é pegar o autocolismo à parede. Segura aqui, está bem? Está lá mal, não para de coar. Sim, está. Está. Ei! Vai. O que é, o que é? Peguei-te um prego, poé, na pequena e na piscina, com a minha Nossa Senhora. Ah, para aí, vou pegar um prego, poé. Estás com sorte que os meus sapatos é quatro numas assim. Vá, vem outra vez a cabeça de atum. Epá, o que estás a fazer? Estou a apanhar picharucos. Picharucos? O que é que são picharucos? Não sei, ainda não apanhei nenhum. Puta andar, pá. Isso é para trabalhar! Oh, oh tia Cezoete, tu estás a tentar abrir a porta com o cepestel? Oh, minha Nossa Senhora! Ei, isso é o cepestel! Onde será que pus a chave da porta agora? Oh, Cezoete! Cezoete, anda que a gente temos que ir ao funeral de tio Marcial! É, a vida para ele acabou-se. Coitado, morreu a bela leite ainda por cima. Afogou-se. Dá uma vaca que caiu-lhe em cima. Sabes quem é que está a lembrar? Sabes quem é que está internado?
O Jaquim Larosa. Não pode ser. Estás enganado. Não estou nada. Ainda ontem viu passar com uma gaja jeitosa. Pois, o problema é que a mulher também o viu passar. Epa, falei em gaja boa. Olha aquela ali a passar. Estás a ver? Onde é que lhe o pipiocas? Olá! Ah, aquela. Oh, com uma mulher daquelas, o que é que fazias? Entrava para casa. E de pelo, e de pelo? Entrava a blusa, a saia. E de pelo, e de pelo? O sutiã. E de pelo? E depois entrava as cuecas. E de pelo, o que é que fazias? Entrava o ilhaço das cuecas e fazia uma fisga e ia apanhar merdas. Mulheres, mulheres, mesmo é só para chatear. Epá, a minha lá em casa não queria fazer nada. Não. Ei, mas em 3 dias eu a pus no seu lugar. Não é fogo, é fogo. Ao primeiro dia, não vi nada. Ao segundo dia, ainda não havia nada. Mas olha, ao terceiro dia, ela já lavava a louça, já limpava o pó, o que aquela mulher já fazia. A minha, ao princípio, é que matavas para aí a dizer. Não. Mas eu fiz aquela carne de mal que se fazer. E? Ao primeiro dia, ainda vi nada. Ao segundo dia, ainda não havia nada. Ao terceiro dia, já comecei a ver qualquer coisa do olho esquerdo. Epa, a tua mulher bateu-te. O que é? A tua não te bate? Oh, Beto. Ah, não gosta de ti. Oh, Beto. Fala em olhos inchados. Será que os olhos da cara têm alguma coisa a ver com o olho do cu? Os olhos da cara com o olho? É, eu acho que não. Ah, tem então. Ainda ontem arranquei um cabelo do olho de cu, veio as lágrimas aos olhos da cara. O Alberto mandou-nos para um estente. Epá, olha ali a minha mulher, não é? É. Ei, e sabes quem é aquela que está ali ao lado? É a minha mãe. Olha, coincidência, comigo é igual, só de encontrar ti. Afinal está ótimo. É. E tu, onde é que foste? Fui um doutor amigo e estava com dor de barriga e muito fastidio. Andas a comer mal, se calhar. Anda. O pequeno almoço é 10 papoções. Ao almoço e ao jantar, 10 hambúrgueres e 5 pratos de sopa. E ainda achas que é coisa pouca? É. O que é que o doutor foi dizer? Ah, ele disse que precisava de 2 cus, que só um na carga tudo com o andamento. Não há que ficar doente. Já outro dia alguém disse que tu estás a ficar parecido com a minha sogra. Mente o bigode. Epa, e nem sequer tem bigode. Ah, mas minha sogra está. Falei em sogras, tu queres ouvir? Tu sabes aquele relógio que a minha mulher comprou? Ah, não. Aquele badal pesado. Ah, tem sim, um badal. Epa, ainda outro dia a minha sogra passou e ouviu logo a seguir. Maldito relógio, sempre atrasado. Ah, a gente é que já está atrasado. Passa, carro! E já estou farto desse carro. Sabes o que é que eu vou fazer? O quê? Eu vou amarrar a fogueira, queres ver? Eu amarro, amarro. Olha uma cadela ali, ó. Cima a fugir. Sebastião! Sebastião! Ah, vou aqui para a freguesia. A vivo ao custo! Ó, Sarrar, e meu então a pergunta para fazer. Pode-se fazer 6 anos de casamento? Por mim não há problema, desde que não cheguem atrasados à cerimónia. Mas será que essa coisa de 6 anos de casamento é mesmo necessária então? Ó, seu padre, eu acho que 6 anos de casamento é necessário. Agora o casamento depois de 6 é que eu acho que não. Ah, por falar em casamento, faz amanhã 5 anos que eu me casei. A minha mulher quer a data a lembrar. E como é que estás a pensar que comemorou? Com um minuto de silêncio com as grandes catástrofes.
Oh, Bert, queres-me já ir pescar? Amanhã é sexta-feira 13, é dia de azar. Mas tu queres mesmo ir pescar? Claro, pode ser que para os peixes também seja dia de azar. Agora, a gente já decide se vai pescar ou não. Temos que a reparação acabar. De manela a lata tinta deixou, que é para a parede de trás da sanita pintear. Ei, essa agora é que nos deixou. A gente somos canalizadores, não somos pinteiros. Não te preocupes, que eu arranjei uma maneira fácil de pintear. Estou para ver. Oh, mas que ideia que foi surgir? Um foguete amarrado à lata da tinta. Olha que coisa disparatada. Ah, quando o foguete se põe, arrebenta a lata e a parede fica pinteada. Ó, oh, já sentiu o foguete? Mas a gente tem que fugir! A fugir! A fugir! Epa, a porta de quem é aí? Pelo menos a seguir! A janela! A janela! A janela! Oh, merda, merda! Oh, parece que não resultou! O foguete não deve ter rebentado! É! O foguete não rebentou, deve estar amuado! Ei, está amuado e vou pôr-lhe na água então! Ouça! Vamos buscar pincéis e a gente pinta isso à mão! É! A sanita já deve estar a funcionar. Ai, que frutinha aqui! Mas o que é que está a passar? Ei, o foguete se amou. Oh,
Não há papel! Está aqui! Viva São Marco do Meu! Viva! Representante do grupo. Isto é uma pequena lembrança da nossa Casa do Povo. Esperamos ver-vos para o ano. Continuem assim. Bom Carnaval. Ok, obrigado. Obrigado.